Salve galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Thiago Foguete e o vídeo de hoje está feito em parceria com a Maip Cards. É isso mesmo, a Maip Cards está de volta, né? Fechamos aí novamente a parceria para trazer coisas boas para vocês, exato. E o primeiro item dessa lista de coisas boas é o cupom de desconto. Então, na hora de fazer seu pedido na Maip, não se esqueça de usar aí Bem-vindo Foguete 20 e ganhar aí 20 reais de desconto às suas compras acima de 100 reais. O cupom é válido para lojistas e vendedores certificados, tá? Na Maip, você que não conhece o site, na Maip tem muita gente vendendo cartinhas, tem bastante lojistas, tem bastante vendedores e tem muita coisa bacana para você conhecer. Não deixe de clicar aqui no link na descrição e conhecer aí um pouquinho mais da Maip Cards e, é claro, usar o nosso cupom na hora de fazer suas compras. Bora lá, Alan, para mais uma rodada. Deixa eu rolar um D20 aqui. Bora aí, Foguete. E tirei... 2. 2, vamos lá. 3, 2. 14. Então, acho que você vai querer que eu comece, né? Acho que não, cara. Não? Ah, então tá, então você começa. Então, né? Falei. Um custo, né? Um custo. Mulligarei. Eu também mulligarei. Ai, ai. Esse monohead aí, cage draw. Tá errado isso aí. É interessante isso daqui. Isso aqui. Eu tô gostando de jogar esse aqui. Que você que escolhe primeiro, mas eu tô quitando aqui. Mano, vamos ligar de novo, viu? Ligar de novo, coisa boa. Dois mulligans já, hein? É. Primeiro veio sem terreno, aí não tinha que escolher. O primeiro veio só uma Ash Berries. Ah. Não dava nem pra filtrar ela. Pois é, né? Se fosse dois ainda, pelo menos. É, fosse duas, você filtrava, descia uma em pé, filtrava a segunda, já vinha uma balsa. Seria pra dar sorte. Ou não, mano. Agora vem 5 terrenos, tá bom. Sei que é assim, né? 3, 2. Boa. Tá, essa eu vou manter. Essa vai pra baixo. E essa aqui. Não é a mão ideal, mas dá pra jogar pra o que tem, né? 5. É o que tem. Certo aí? Podemos? Pode começar. Bora, vai. Ah, meu. Tá o turno. Essa aqui é uma carta boa, uma planície. Faraó. Olha só, já começou. Tá jogando. Já começou. Beleza, tiro. Compre. Montanha. Bom. Vamos caçar as coisas, né? Vai lá. Olha só. Nossa, aí, né? Como diz um amigo meu, é bom que filtra. É. Trau aqui. É. Nossa. Sinto que vem, né? Eu vou ciclar aqui, buscar uma ilha, tá? Boa. E pode jogar. Vou playar um terreno. Esse aqui eu vou deixar fora, né? Maldita é 4 de bunda, né? Uhum. Bonita. É. O side tá preparado pra ele, pelo menos.
de novo, vai. Vamos vai ver lá. O que tem. Bora, bora comprar a cartinha. Bora. Comprar, né? Opa. Ali um. Monastério. Três. Barreira 4. É nem barreira, né? Mas tudo bem. Beleza. Posso? Posso ir. Posso ir. Turno. Uma ilha. E olha que coisa. Faraó. Ah, mano. Sua vez. Pode jogar. Desviro. Compro. Terreno. Ô, lasqueira. Te dá um... Ave Spike. Em mim? Você. Ok. É, Ave Spike não um, pode... Um, dois, você. Três. Tá bom. Vamos a 17. Vou pegar uma. Tô te atacando. Tá me atacando? Eu não declaro blocos. Tá. Então, uma, dois. Foi dois, foi a 17, foi a 15. Beleza. Combate é isso. Segunda main nada, passei. Passei na mão. Aí. Duas manas. Vou fazer aqui uma Modern Age. Cadê os datinhos? Vamos lá pros tigres, né? Primeiro eu vou ganhar 2 de vida. Tem 2, né? Sim. Aí eu vou comprar um card. E vou descartar um card. Vou descartar daqui um Temerate, tá? Vou fazer aqui uma Balsy Land. Vou voltar a Planície pra minha mão. E pode jogar. Ok. Lava Spike em você. Ok, 14. Não, obrigado aqui. Vai catando de novo. 2, 12. E passei. Segunda melhorada, passei. É... Draw do turno. E draw da Modern Age. Vamos descartar uma. Vou descartar um Flicker. Vou fazer aqui. Minha Florência de volta. Vou fazer duas manas. Vou fazer outra Modern Age. Tenha dois. Agora uma. E vou descartar aqui uma ilha, tá? E pode jogar. Quanto a mão? Três. Três. É, Revive Impulse. Posso? Não, fez. Mais ou menos, né? Vamos ver. Hoje é alegria, fazer outro.
Fez outro. Posso? Aqui. Estou ficando com o monastério. Eu estou bloqueando aqui no meu faraó. Tá, em resposta do bloco, para o bloco, eu vou pagar um, fazer um lava dart no faraó. Tá, você fez um lava dart no faraó, né? Antes do bloco. É. Ok, é, pingou um nela. Já falei. Beleza. Aí, me pegou aqui também. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar uma branca, eu vou dar um ephemerate aqui na faraó. Antes do combate. Eu temia isso. Tá bom. E... ok. Beleza. Posso? Segunda mainada. Passei. Aqui, Filipas. Aqui. O rebound do Ephemerate. Ah, o rebound do Ephemerate. Não, eu vou fazer aqui na faraó. Ele é antes, sim, mas ele é antes do draw, isso, né? Ele é antes do draw. Fazendo na faraó, ela vai... Beleza, tá, frequente. Vou descartar uma da Modern Age, tá? Descarta aqui um terreno. Três manas. Eu vou fazer aqui um Seagate. Tenha dois de vida. Dar duas. Eu vou deixar. Eu pego uma, né? Não, é. Pego. Essa é duas mais um fire diferente do Albu. É. Pegar uma aqui. E pode jogar. Bom, deixa um revela mesmo, então não faço ideia de que foi. Carta, uma carta ruim, fica tranquilo. Carta ruim, é? Posso que é. Eu preciso, posso que é. Uhum. Bom, termina agora no fato. Tava reclamando, a vida está má. Bom. A gente já aprende para minhas plays. Eu vou fazer Synthesizer. Ok. Fez? É, então, isso é. Esse terreno. Esqueci as porcarias. Bom, tá bom, né? Então temos 204, o danado do oráculo é um 3. 3 e uma 2-3. E dois, a outra três. É 2-3. Quantas na mão? Uma só? Uma. Ok. Uma mão e muita vontade no coração. Vai lá. Eu vou pagar um. Eu vou dar um chain light no voador. O voador? O voador. Tá bom. Gostos. Pagar um, ele é chips. Ok, eu tomo um. Sem as criaturas. E monastério com 3, 4 pra cama. Tô tomando 3. Mais e alguma tem coisa? Boxes. Tem blocos. Não, sei. 1, 2, 3. Não tem nada. Cuia. Passei. Toma na mão. Aqui. Para aqui, lá. Bora.
fazer mais um Celite. Ganha 2 de vida. Tá, essa aqui. Tá jogando. Pega 3, pra ficar o pessoal. Ok. É que não para de fazer coisa. É. Putz, eu tô sem ficha de vou pegar aqui. Vamos usar isso aqui, é o 2-2, tá? Ok. Lá o pouco. Vamos ver. Castal. Pega mais um. Olha só, 3 é demais. 3, mano. Isso. Pronto, bundas. 1, 2, tá. Tô atacando. Uma na mão? Uma na mão. Na mão. E aqui, aqui. Eu estou dando bloco triplo aqui, ó. Em uma monastério. Tá. Então, vai ser 2. 4 de... 4 de ataque. De ataque, né? Tá bom, eu vou responder isso. Eu vou virar 1. Eu vou dar 1 dado de lado em você. Em mim? Ok. Em você. Ok. 13. Todos vão trigar 1 aqui. Eu vou recapitular o dado de lava. Em... Eu vou dar em você o dado de lava também. Ok, estou a 12. E aí quando eu estou 3, 4. Aí vai ser isso. E aí, se eu voar, eu vou direcionar todo o dano para o voador. É o dano no voador. O bicho tá com bunda 4, vai morrer meu voador e o monastério. Isso, exatamente. E aí passa os outros dois. Ou você vai fazer uma coisa depois aí. Ah, o Prano, tô tomando 3, tô tomando 6? Isso. Ok, tô tomando 6. Ainda 6. Tranquilo pra isso, não tô gostando. Então, tô gostando. Isso ainda na mão, passei. Meu turn. Card. Fazer uma mana, fazer um pré-ordem, tá? Pré-ordem? Tenha 2. Deixar as duas no topo. Para uma. Vou fazer aqui uma Bulk Land, voltando à ilha. Vou fazer o seguinte, eu vou pagar 2 aqui. Eu vou dar um snap nessa sua token aí de samurai. Ah, beleza. Vou desvirar as 2 balsas. Eu ganho 2. Pronto, vai combar agora, quer ver? Não, não ofende. Eu vou mesmo... Eu vou bater 2. Senão a gente não ganha, né? Bater 2. Não veio o peixão ainda, né? É, então, ele veio agora. Vou... É o seguinte, eu vou pagar 5 manas. 5 manas eu vou fazer o Mudrifter. Mas beleza. É o seguinte, vou fazer o Mudrifter no Evoke, tá? Vai sobrar uma balsa aqui pra trás. Vou ganhar 2. Evoke. Vou comprar 2. Com as 2 que sobrou aqui, eu vou dar um snap no Mudrifter. Beleza. Beleza? Vou botar ele pra minha mão. Vou desvirar 2 mãos. Ganho mais 2. É com o snap eu ganho mais 2. E aí, eu vou fazer aqui 5 manas. Vou fazer o peixe de novo.
Ganha dois. Um pra duas. E pode jogar. Então, seis de vida, muita carta à mão. Eu não jogo, acho que não volto esse jogo mais não, viu? Eu vou pagar dois. Vou fazer um ser inglês de um apenas no peixão. No peixe, E você, né? em mim, E bom. E eu vou sacar uma montanha, fazer outra de lava peixe, no peixe. tá ele. Aí, dois. É, não, já era. Não vi dois. Era. É, já era. Vamos lá, né? Ajuda aí, vai. Verdade, né? Outro jogo eu também me liguei a 4, a 5, né? É. Eu só vou manter, isso aqui dá pra brincar um pouquinho pelo menos. É, né? Sacana. Eu também, pode jogar, né? Ah, gente, o que você acha que tem aqui? Tudo tranquilo aqui. Bora, vai. Nada. Aqui vou buscar uma ilha, ganhar um de vida. Beleza. Busquei quanto eu tô indo aqui, tá? Comprei. Terreno. Vamos de boa aqui por enquanto. Determinação. Vamos lá, duas montanhas, né? Opa, não. E passei. Ó, trabalhei. Beleza. Turno. Final do turno. Bela carta de. Gente, eu vou. A raiva desse deck é isso. Eu vou buscar a mana aqui, tá? Ficou ali, beleza. Planície. É o lado mais ruim do RL quando tem que baralhar direto assim. É, nossa, toda hora. É. Eu joguei o Nacional de Calgate, o que mais me irritava era buscar coisa. E a mana branca eu vou fazer a danadinha aqui, tá? Eita. Pode jogar. Beleza. Ok. Pegando tudo. Esquece. Um dia 4, né? Sim, senhor. Flag Slash. É, sabia. Morreu, eu tomo um. Ah, peraí, peraí. E passei. Eu estou a 20, tá? Não tinha arrumado aqui. Eu ganhei um do beleza, terreno. Ganhou, beleza, fechou, fechou. Tomei beleza, um agora. Tranquilo. Final do turno. 3, 4. 7 cartas. Eu vou, olha isso. Buscar a mana aqui. Caraca, é bom, bom filtro, né? É, como diz, né? A ilha. Outra embaralhada. Outra aí, ó. Um shield novo ainda tá gostoso. Tá manteigado, né? E duas manas em pés. Eu vou dar uma hydra aí no seu Cassidy, tá? Eu acho que durou bastante. Fez o serviço dele. Pode jogar. É. Podia fazer mais, né? Não, já fez, já. Pingou um. Conta. Mas não vai. Não vai, bosta. Não vai, é. Tô no head control agora. Caraca, não comprei essa carta. Achei uma só no deck. Eu vou fazer. Fazer duas. Vou fazer duas manas. Fazer uma Balsy Land. Vou voltar a planície. E com as duas manas eu vou fazer aqui um Modern Age. Show. Modern Age. Card.
Vou descartar aqui. Prohibit. Prohibit. Tá jogando. Comprei. Poxa, mano, se eu tiver tão Prohibit, deve ter. Ah, tem uma mana só. Mana só. Reckless Impulse. Reckless Impulse. Vence. Vence, eu. Montanha. Passei. Passou? Mais um pouquinho. Bom. Passei. Ah. Só no controle. Draw. Draw. Vou descartar. Vou descartar aqui. Entendi, tá? Nossa, foram os quatro aí, só de berries. Mano, foram três, gastei. Uma. Foram três? Duas, três e uma obscura. Olha só. Isso aí. Mano, do turno aqui, estamos na 2. Eu estou apenas passando, vai lá. Olha só, jogo de cavaleiros, né? Por favor, joga você mesmo. Amistoso. Bom, vou perder a magia, né? 3 em você? 3 em mim. Ei, 3 em mim, estamos a 17. Passa aí. Passou. Então, no passe, eu vou dar um draw aqui do turno. Vou dar meu draw do turno, mas vou. Para aqui. Um bichinho aqui agora. Vou voltar. Duas. Oi? Oi? Oi, tá me ouvindo? Travou um pouquinho, mas acho que voltou agora de tô boa. Tô aqui? Ah, tá aqui pra mim, tava aqui na mão. Você... Então, segue aí. Tem quantas na mão? Uma, duas, três, quatro, seis. Seis? Cara, eu vou só passar, se vira aí. Tá bom. No passe, pagou um. Dá um raio na voadora aí. Um raio na voadora? Ah, eu vou dar um dispel. Olha o bicho quietinho aqui. Tá bom. Beleza. Viro. Compro. Então, vou dar um chain light nele, velho. Um chain light? Assista. Eu vou. Paga duas. Eu vou dar um snap. Tá snapado. Tá aqui. Passei. Duas manas. Vou fazer um familiar. Pronto. E... Ele é duas manas. Agora eu costumo... Uma mana. Eu vou fazer Modern Age. Uma. Aí, cara, uma. Pode jogar. Desvio. Bom. Jogar dois. Fazer. Determinação. Resposta. Fez. Feito. Jogar dois.
Putz, aqui eu não posso mesclar, né? Porque tem na mão, né? É, que chato. Bom, então eu vou pagar, né? Vou pagar 2, fazer o que assim? Eu vou dar uma Hydro Blast. Hydro Blast, bem fácil, bem fácil. Quantas na mão? 2. 2. Passei. Um 5. Indo aqui pro 2. Comprar uma ali. Apertar algo. Aqui False Land. Olha a ostentação, hein? É. Eu vou fazer uma branca, False Land e volta na branca. Aí eu tenho uma branca, 2, 3. Vou fazer um Archaeomancer. 3? É, ele entra, não tem como anular. Às vezes tem, mas. Ah, não sei não, mas aqui no caso não tem. Tá. Então fez aqui, eu vou voltar. Vou voltar uma Hydra mesmo. Vou voltar uma Hydra, tá? E... tá jogando. Tá. Vira. Compro. Duas manas. Ou melhor, fazer uma montanha. Só pra gente. Aí com essa montanha eu vou dar um dardo de lava no. Archaeomancer? Ok, causou um nele. Causou um. Vou sacrificar a montanha pra causar outro nele. Tá bom. Ah, foi ele. Pegar um, fazer um lava spike em você. Ok, estou a 14. Fazer um Reckless Impulse. Reckless Impulse? Resolveu. Resolveu? Resolveu. Agora, o que você quer anular depois? Terreno não, baixa não vou ter. Terreno do turno. Terreno do turno. Vou pagar 2, vou fazer o termo. Fez o termo. Vou pagar 1, vou fazer mora séria. Ok, fez tudo. Tô resolvido. Vamos lá. Passa aí agora, resolve, faz aí. Passou? No passe eu tô destruindo o termo. É, deixa ele entrar pelo menos, tá bom. Você vê que eu sou um cara legal. Muito obrigado. Agradeço. Vou flipar aqui a Age. Beleza. Dar aqui o Tente Draw nesse turno. 2, 4. Peixe. Peixe no hard. 1. Bela carta de Faraó. Mano do turno que tinha. E. Tá jogando? Tá jogando. 2. Tiro. Compro. Quantas na mão? 2? Flame Slash no Faraó. Agora 2. Flame Slash no Faraó? Que coisa, cara. Deixa eu ver o Faraó. Pois é, né? Isso aqui
Não. Tacando com a 2-3. Tacando com a 2-3? Sem bloco. Sem blocos. Sem bloco, então. Sem blocos. Tomei 2? Tô. 12. Ah, tem bloco mesmo? Tá. Então, 2, beleza. Passei. Bater 4? Pega aqui 2 e mais uma. 3 manas. Eu vou fazer aqui um Archaeomancer. Ok. Doveu? Doveu. Vou dando alvo. Vou dando alvo. Uma Hydroblast. Beleza. Tô passando. Na mão? 3. 3, beleza. Na faraó. Na faraó, na familiar. Familiar, familiar, 03. 03. Tá bom, vai. Focou? Focou. Tá bom. Passei. Não. Comprar aqui outra faraó, caralho, queria ter muito mesmo. Pra outra família. E dessa vez. Agora é magia de graça. Vou bater 5. Beleza, temos um clock. Um clock. Se vira aí. Passei. Boa. Se vira com. É, que pena. É, Raze, meio tarde. Muito tarde. O Raze aqui na planície? Na da balsa virada. Na desvirada. Na desvirada? Na desvirada, desvirada. Deixa eu ver aqui. Não vai fazer muita diferença, né? É. Levou ela. É, agora... Levou uma montanha sua? Perdão, agora levou. Eu vou pagar um, dar um Chain Light em você. Em mim? Você tem quantas na mão? 2? 2. Ok, deu um Chain Light em mim. Atacando com a minha 3, 4 agora. Block na familiar. Beleza. Ok. É, 11, 6, tá. Paciência, vamos lá. Passei. Turno. Ilha. Bateu 5. Bateu 5. Tá jogando. Ele compra. Quatro linhas. E aí? Só tá querendo o monastério. Não quer o monastério? Bloque na familiar. Tá, vou responder. Eu vou dar um raio em você. Raio em mim? Tem quantas na mão? Mais 2? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar 3 manas aqui. E eu vou fazer prismatic. Resposta ao raio. Beleza. Bom, aí eu ataquei, tipo,
Ataque foi, mas não me causa dano, você bloqueia, não me bloqueia. Entra virada, passei. Nossa. Bateu 5. Eu vou responder. Eu Onda. Vou pagar. Ah, que prismático, pô. Já era foguete. Eu vou fazer aqui uma coisa só pra não falar que não fiz nada. Eu vou dar um dado de lava no peixe. Um peixe? Beleza, deu um no peixe. Peixe. Aí eu recapitulo. Mais um no peixe. Em resposta, eu vou virar aqui pra dar prismático. Perfeito. Perfeito. E eu tomo 5, né? Tô 5. Com vida. Com vida. Ó, vou mostrar só pra você, tá? Comprei do topo. Olha só. Tá jogando. Só pra... protocolo. É. Ah, acabou. Ah, beleza. Eu comprei duas prismáticas em seguida, mano. E eu tô na mão aqui olha com o um Spell Pierce, ó. Ó, e você pulando aí. É. Valeu, irmão. Bom comecinho, né? Ué, valeu, cara. Valeu.